Madureira, o som da massa. Jorge Aragão. Você gosta? Que puder, vou telefonar. Por enquanto tá doendo. Madureira, o som da massa, segunda edição de hoje. E é o seguinte, rapaziada. Vamos fazer com que todas vocês sejam lembradas, né? Todas vocês sejam lembradas. Olha aí, mandar um recadinho para dizer que eu esqueci, não esqueci, estou mandando um recado. Meu amigo Amaral, ao meu amigo André, jornalista André, a Maria Gringa, mais uma vez, Maria Gringa, tá aí, beijo para você, para Ângela, lá do Ceará. Ângela, lembrei de você, meu amigo Músculo, cadê você? A rainha do samba rock, a Gleide, ô Gleide, e a minha Mari, os olhos de serpente, Mari. A Cristina, ô Cristina, tranquila? Vamos lá no samba rock, né, ué? A Valdirena, aniversariante, ontem, perdeu o grande amor da vida dela, mas ganhou 25 novos amores, inclusive um negão de brinde, sobremesa. É isso aí, Valdirene. A Denise, a nega linda de Campinas. A Sandra Caipirinha. A France, a Inês. Tudo bem, Inês? A Jack, lá de Sergipe, não, Ceará. Ô, Jack, lembrei, Jaqueline. Você não é de Sergipe, você é do Ceará. A minha Janete, tá certo? A Joana, a rainha do Guarujá. Joana, a minha nega Laura. Ô, Laura, beijaço pra você. A Silvinha de Minas Gerais. E estamos todos nós juntos e misturados aqui com o nosso som da massa, tá certo? Dizendo que hoje, sexta-feira, são exatamente 17 horas e 15 minutos. O nosso programa Madureira, o som da massa está na nossa página no Facebook, no nosso grupo no WhatsApp. E vocês aí do nosso grupo, o som da massa no WhatsApp, vamos colaborar, galera. Vamos mandar esse nosso link para todo mundo, para todos os grupos do Brasil. Vamos ser o programa mais assistido do planeta. Você pode sim ter felicidade. É isso aí, rapaziada. Mais uma sexta-feira super especial. Logo mais estaremos ali sentadinho, curtindo uma cerveja bem geladinha. Eu, meu amigo Músculo André, o doutor Andones, com aquele frango a passarinho delicioso. Vamos embora! De voar, tinha feito um pé de vento, fui!